Tá lá, gol do Macapá aos 16 minutos desse primeiro tempo. Tá lá, foi o Davidson. Davidson fez 1-0 para a equipe do Macapá. Tá aí, primeiro tempo. Tudo igual, 1-1. Santana e Macapá. Esse jogo decisivo para a equipe do Santana Esporte Clube, que precisa vencer para chegar ao G4, na quarta posição, para se classificar para as semifinais. Tá tudo igual, 1-1. Já passamos já desses 20 minutos desse primeiro tempo. Tudo igual. Gol marcado para a equipe do Macapá através do Davidson, e o Feijão empatou para a equipe do Santana. Uma falta para a equipe do Canário. Demora na cobrança. Autorizado. Goleiro do Macapá fez a defesa. Tudo igual, 1-1. Primeiro tempo aqui no estádio Milton de Souza Correzerão. É o campeonato amapaense 2022, realização da Federação Amapaense de Futebol, presidente em exercício Neto Góes. Olha lá, olha a equipe do Macapá tentando. Tá aí, gol do empate da equipe do Santana nesse primeiro tempo. Pênalti.
Falta fora da área. Já estamos chegando já a 45 minutos desse primeiro tempo, tudo igual 1-1. A equipe do Santana com a posse da bola aqui pelo lado esquerdo, hemisfério sul do planeta. Tocou errado ali a equipe do Santana, melhor para a equipe do Macapá. Olha o Macapá, buscando o seu segundo gol. E o gol! Do Macapá. Tá lá. É o Cássio, né? Gol do Cássio. Cássio faz 2-1 aos 46 minutos dessa etapa inicial. Tá aí. A equipe do Macapá conquistando parcialmente aí a vitória. A bola já está em jogo, finalzinho do primeiro tempo. É o Campeonato Amapaense 2022, realização da Federação Amapaense de Futebol. A equipe do Macapá desempatou através do jogador Cássio. Olha lá, olha a equipe do Santana. Era o Feijão. Seu Davidson fez o gol inaugural da equipe do Macapá. O gol inaugural do jogo. Boa bola, olha lá. Chegou ali a zaga da equipe do Santana. Bora com a equipe do Santana. Para a equipe do Santana, o que interessa é a vitória. Esse resultado favorece a equipe do Oratório. Davidson. Olha a equipe do Macapá. Esse é o Cássio. Boa jogada lá pela esquerda. Olha lá. Bela defesa do goleiro da equipe do Santana. Quase o terceiro gol da equipe do Macapá. Olha, Pio. Tá aí. Final de jogo. 2 para a equipe do Macapá, 1 para a equipe do Santana. Uma falta para a equipe do Macapá. Pode fazer o segundo gol, tá tudo igual 1-1. Já estamos quase aqui no finalzinho do primeiro tempo. Quem prepara para bater ali é o Davidson, que já fez o primeiro gol da equipe do Macapá. Tá tudo igual 1-1. Uma demora na cobrança. Hemisfério norte do planeta. Autorizado.
Davidson na cobrança. Não, foi o outro jogador. Para fora. Falta para a equipe do Santana. Olha lá, buscando o empate. E o gol! Gol! Do Santana. Tá lá, camisa 5. Jogador da camisa de número 5 do Santana. Empata a partida. Tá lá. Tudo igual aqui no estádio Milton de Souza Correia Zerão. A cobrança de falta. E o jogador da camisa de número 5 empatou a partida. Nesse segundo tempo. Tá aí. Tudo igual. O resultado ainda coloca a equipe do Oratório nas semifinais. A equipe do Santana, o que interessa é a vitória. A vitória. Ali o treinador Isaac Pinheiro orientando os jogadores. Bola aqui no hemisfério norte do planeta. O gol foi marcado no hemisfério norte. É o Campeonato Amapaense, realização da Federação Amapaense de Futebol. Presidente em exercício, Neto Gomes. Está aí. Tudo igual. 2-2. Está aí. Penalidade máxima para a equipe do Santana, que pode aumentar o placar. Está lá. Gol! Do Santana. Tá aí, gol do Feijão aos 26 minutos desse segundo tempo. Tá aí, Feijão. 3 para a equipe do Santana, 2 para a equipe do Macapá. Tá aí, Feijão. Agora, há pouco saiu o gol de empate da equipe do Macapá, tudo igual, 3-3 aos 33 minutos desse segundo tempo. A equipe do Macapá chega ao empate. Tá aí, tudo igual, jogo lá e cá. Olha lá. Gol do Santana. O gol da classificação da equipe do Santana. Tá aí. 4 para a equipe do Santana. 3 para a equipe do Macapá. Gol que vai colocando a equipe nas semifinais do Amapazão 2022. Tá aí. Finalzinho de jogo. E a equipe do Santana consegue fazer o gol que garante a vaga no G4 nas semifinais do Amapazão. Tá aí. Bola com a equipe do Macapá. Aí lá o Luim tentou. Lá vai Macapá, hemisfério sul, melhor para a equipe do Santana, que vai vencendo, está 4-3. Olha Macapá tentando. Isolou a bola. Uma falta ali para a equipe do Macapá. Finalzinho de jogo, 4-3 para a equipe do Santana. Uma falta para a equipe do Macapá. Acabou,
Bateu ali o Cássio. Tentou ali uma bicicleta. Torcida do Santana já pede o final do jogo. Placar que coloca a equipe nas semifinais do Campeonato Amapaense. Lá vem o Santana. Vai pela direita. Uma falta ali para a equipe do Santana. Finalzinho de jogo. 4 para a equipe do Santana, 3 para a equipe do Macapá. Esse resultado garante a equipe do Santana nas semifinais. Uma bela vitória da equipe do Santana. Bola com a equipe do Santana. Já estamos por conta do árbitro da partida. Bola aqui no hemisfério norte do planeta, lateral para a equipe do Santana. Resultado que vai garantindo a equipe do Santana nas semifinais. Se junta a Trem Desportivo Clube, Independente, Santos e agora a equipe do Santana. Tá aí, Santana Esporte Clube classificado, tá aí. Isaac. Glória a Deus. Isaac. Não existe isso aí, cara. Vai matar outro, professor. Tá aí. Treinador Isaac Pinheiro. Louvado seja Deus. Emocionado aí o Isaac. Uma grande vitória da equipe do Santana Esporte Clube. Tá aí. Santana classificado. Santana Clube classificado, tá aí. Aqui com um grande jogador Feijão, foi decisivo nessa partida. Parabéns, Feijão. Classificado. Graças a Deus, né? A gente estava aí trabalhando. Tivemos uns tropeços aí no jogo. Mas Deus é maravilhoso, Deus honra aqueles que trabalham. E a gente, nossa equipe trabalhou pra porra, tá trabalhando demais aí. E a gente vai chegar na semifinal aí. Com a mesma humildade, o pezinho no chão aí, que é isso que prevalece aqui. E Feijão, você vem fazendo gols, né, Feijão? Isso é importante, né? Com certeza. Eu tive alguns problemas familiares aí, que com certeza me atrapalhou, mas graças a Deus, Deus me tá dando força para mim trabalhar mais ainda, poder fazer gol, que é o meu grande objetivo aqui. Tá aí, parabéns. Valeu, Feijão. Valeu. Tá aí. Vou falar aqui com o Bené, Bené Nascimento. Bené, muita emoção. Muita. Deus preparou a gente essas emoções. Essa aí que deu tudo certo agora. Tá aí.